Venha conhecer as novas contratações do mercado sertanejo, Audio Mix contratando, Workshop contratando, todo mundo contratando aí pra 2019, não é verdade? Vó, roda a vinheta aí, meu Deus do céu. Olha aqui que o novo integrante do canal. E a saudade vem, e só você não vem. Sai com os amigos, já não tem mais graça. Ainda guarda aquele abraço que te abraça. Alô, Trembonito, bom? Eu sou o Milheiro Bento, você está aqui no canal TV Meu Sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, rapaziada, o Brasil tá em crise, né? Mas parece que no sertanejo não tá. Porque os escritórios estão contratando e a gente vai passar aqui algumas novidades. Algumas as pessoas já sabem, porém tem algumas que é novidade aí, vai fazer um boom aí, vamos fazer que é uma bomba que eu vou soltar aqui. Bom, galera, antes do vídeo começar, vamos bater a meta aí, rapaziada, 1000 likes. Eu quero 1000 likes nesse vídeo, a gente tava pedindo 500, vocês estavam ultrapassando isso, então a gente vai atingir a meta de 1000 likes aqui neste vídeo, galera. Eu conto com o apoio de vocês e vamos bater 100 mil inscritos logo. Se inscreve no canal e me segue lá nas redes sociais, no Instagram, segue também a Juliana, que não deu pra aparecer aqui. Mas no próximo vídeo, amanhã tem o vídeo do resenha do Gustavo Lima, fica ligado aqui, a Juliana vai estar aqui de volta e tudo mais. A Juliana não saiu do canal, tá bom? Mas antes de tudo, eu vou fazer uma indicação aqui da dupla Carvalho e Mariano, uma dupla fera demais, rapaziada, vocês têm que conferir. Só pra vocês verem como eles são feras mesmo, 2 anos atrás, eles escolheram uma música pra trabalhar, nada mais nada menos que Homem de Família, que depois o Gustavo fechou com a música e aí engoliu tudo, né? Porque Gustavo Lima, vocês sabem como que é. Mas é legal saber que os meninos escolheram uma música que foi escolhida por um artista grande. E agora essa dupla, eles estão vindo com um DVD novo, uma moda fortíssima demais, com a dupla Diego e Arnaldo. Eu vou colocar um trechinho aqui e vou colocar o link na descrição pra vocês irem lá falarem que vocês vieram pelo canal TV Meu Sertanejo. Dá like, se inscreve no canal do povo lá. O amor que você disse que sentia foi amor de camelô, em pouco tempo estragou, acabou. O que você sentia era frágil, se quebrou, hoje não tem mais valor. Por mais que foi doído, você foi do coração pro lixo. E comenta lá que eu vou ver todo mundo. E apoia a gente, galera, vai lá, comenta, porque a gente tem que mostrar a força do nosso canal, não é verdade? Bom, vamos voltar pro foco do vídeo aqui, né? Que é as contratações do mercado sertanejo. Pra começar, vou começar com uma mulher aqui, rapaz, que ela vai balançar o mercado, que é a Lari Ferreira. Ela é compositora e assinou com a Audio Mix. Algumas pessoas que acompanham ela já sabem, porém a gente tá colocando aqui a notícia pra quem não sabe. Será que a Audio Mix mirou na Marília Mendonça e acertou a Lari Ferreira? Comparações à parte, as duas compõem demais e as duas têm uma voz muito potente. Eu vou colocar um trechinho aqui do novo DVD da Lari Ferreira, um trechinho da música que vazou aí nas redes sociais. É, escuta um pouquinho aqui, a voz da Lari Ferreira é diferente, vai fazer um barulhinho. Coração, além de você, ninguém mais põe a mão. Preocupa não, achei a boca certa, só deixo ela quando o gráfico do meu batimento ficar em linha reta. Audio Mix normalmente não acerta tanto em artistas novos do gênero feminino. Quem diria, Rafaela Miranda, quem lembra, ela estava lá na Audio Mix. Não deu muito certo, a gente também não sabe o que aconteceu, né? É, inclusive a Rafaela Miranda hoje em dia, ela tá com a dupla Rayane e Rafaela. Mas a gente torce pra dar tudo certo aí com a Lari. Ela escreve demais, cara. E ela tá tendo o apoio também da empresária e barra cantora Maraísa. Será que a Lari Ferreira tá fraca, rapaz? É Maraísa empresariando, Marquinhos da Workshop empresariando. E agora ela também, ela entrou pra Som Livre, não é verdade? Então vamos esperar coisas boas aí da Lari Ferreira pra 2019. Inclusive pra 2018 já ainda, né? Porque ainda não acabou o ano, já começa a lançar as modas aí, né, Lari Ferreira? Bom, galera, a segunda contratação é na Workshop. Todo mundo sabe que a gente já passou aqui 7 meses atrás que o Henrique Juliano vai sair da Workshop, e vai sair mesmo da Workshop. E a Workshop já tá mexendo os pauzinhos, né? Contratou o Diego Vitor Hugo aí. E eles estão contratando a dupla Neto e Henrique. Inclusive já acertou, já tá
Só falta, acho que, divulgar nas redes sociais, mas Neto Henrique acabou de gravar um DVD. E o bacana dessa dupla é que eles também são excelentes compositores, né? Parece que hoje em dia um dos pré-requisitos para você ser um cantor de sucesso é você ser um bom compositor. Quem diria aí os novos artistas, Diego Vitor Hugo. Vitor Hugo escreve demais, inclusive a Lara Ferreira também escreve demais. Eles lançaram duas músicas, as duas últimas músicas, as duas músicas eram de composição deles. Eu vou colocar uma música aqui que é a voz, meu Deus do céu. Confere essa voz aqui, isso não é igual do Henrique e Juliano. Eu ainda tenho a esperança de te ver voltar. A saudade vem, e só você não vem. Sair com os amigos já não tem mais graça. Ainda guarda aquele abraço que te abraça. Inclusive a moda é muito boa. Inclusive a dupla se chamava Zé Neto e Henrique. Só que pra ficar Zé Neto Cristiano, Zé Neto Henrique, não ia dar muito certo, né? Então quando assinaram lá com a Orchestra, mudaram o nome, ficou Neto e Henrique. É uma dupla aí nova, os meninos são novos, escrevem demais, então é uma super aposta aí pra 2019 da Workshop. Eles estão aí repondo, né, o espaço que o Henrique e Juliano vai deixar. Bom, galera, e a terceira contratação, ninguém sabe dessa aqui, hein? Exclusive, põe exclusivo aí que dá trabalho pra trazer as informações, rapaz. É o cantor solo Felipe Ferraz. Ele mesmo, menino que canta absurdamente muito alto. O menino canta que é um absurdo, o menino canta rasgado. Felipe Ferraz está acertando com a Work Show. Confere essa evidência aqui, mais que isso não tem como, né? O Felipe Ferraz postou uma foto aí com o Zé Neto Cristiano, Luiz Maurílio e o Marcula, que ele é vendedor forte lá da Work Show, e ele colocou lá hashtag novidades vindo por aí. Eu confirmei com umas fontes aí, rapaz, que é fato, é verídico. Felipe Ferraz vai entrar aí pra Workshop. E acho que vai dar muito certo, né? Porque a Workshop, acredito que não tenha uma dupla, um cantor solo. E no mercado também tem poucos cantores solos de sucesso aí. A gente coloca nos dedos, né? Gustavo Lima e... A gente não acha tanto cantor solo que tá fazendo um barulho bacana aí no mercado. Então, é uma aposta válida da Workshop. Novamente eu repito, né? Colocando aí, tentando tapar o buraco que o Henrique Juliano vai deixar na Work. Não tapar buraco, porque o Felipe Ferraz é um excelente cantor. Inclusive vou deixar algumas músicas aqui pra você. Vou colocar uma com a participação do Marrone, da dupla Bruno Marrone. Opa, você da sua mãe, você agora vai morar comigo. Eu já pedi sua mão lá pro seu pai. Tá faltando só a lista dos farinhas. Eu vou roubar. Ele tinha lançado um DVD um ano atrás e acredito que ele já esteja preparando novidades pra 2019. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau. Obrigado por apertar no botãozinho vermelho aí. Se inscreve no canal. Vamos bater 100 mil inscritos e vamos bater 1000 likes nesse vídeo. Confio em vocês, hein? Tamo junto. Tchau. Obrigado. Fumo.